chegamos ao último episódio da série Bons Mara, a raça do agora. Nesse terceiro encontro, você confere como os cruzamentos industriais têm transformado os rebanhos brasileiros, através de uma genética que parte de uma combinação única e surpreendente. O Bons Mara entrou para complementar, porque todos nós que começamos com o Bons Mara no Brasil, nós acreditávamos muito e acreditamos no cruzamento industrial, que é a ferramenta mais importante que a gente precisa usar aqui no Brasil, que é cruzar os nossos animais com as raças zebuínas e com as meio-sangue. Então a gente tem essa função, quer dizer, de desenvolver animais adaptados para cruzamento industrial a campo. Um animal que consegue ser abatido aos 21 meses de idade, com 20 arrobas, 21 arrobas, a pasto. E é um touro que faz bezerra a pasto, descomplicando muito a questão de fazer cruzamento industrial. Não necessita de você estar somente em cima da IATF. O touro trabalha e trabalha muito bem. Então essa é uma grande característica. Cobre a pasto e cobre muito bem. Um touro Bons Mara cobre de 40 a 50 vacas. Então é isso. E o que precisa estar sempre fazendo é melhorando as matrizes. Então, se nós vamos fazer cruzamento industrial, o dono da matriz, vamos dizer que é a vaca Nelore ou qualquer outra zebuína ou F1, tem que ter matrizes boas. Se a pessoa tem vacas zebuínas e não tem estrutura para fazer cruzamento industrial, ela pode adquirir um touro Bons Mara, colocar nas suas vacas e ela vai ter produtos com 100% de heterose, com ganho de 20 a 30 quilos na desmama, simplesmente usando uma outra raça para cruzar com as raças zebuínas. No caso das F1, F1 Senepol, F1 Angus, F1 Cimental, ela agrega precocidade, agrega qualidade de carne e mantém a adaptação dessa F1. Então é uma raça que veio para agregar em qualidade de carne, precocidade e adaptação na pecuária nacional. Trabalhar com a pecuária não é fácil, não é uma coisa que muitos até pensam que é só pôr uma vaca no pasto com o boi, está tudo feito e só colher resultados depois. Não é bem assim, a gente sabe que não, e a gente precisa de evolução em ter resultados financeiros também, né? E eu acho que o Bons Mara vem, encaixa um casamento perfeito com o Nelore para ter essa evolução de resultados financeiros. Eu acho que a consolidação do Nelore é que vai fazer uma coisa boa para o Bons Mara. Porque o meio-sangue Bons Mara, Nelore, já melhora e muito. Tanto os filhos são melhores do que os pais e que as mães. E isso também já melhora muito a carne do meio-sangue. Então acho que o Bons Mara nasceu para andar do lado do Nelore. Eu sou Adriel Alves, aqui da Agropecuária Carvão, no município de Frutal, Minas Gerais. Nós estamos aqui trabalhando com cria, sempre com gado zebuíno, Nelore, Camapuã. E a gente procurava um boi para fazer o melhor cruzamento industrial possível. Nós trouxemos a raça Bons Mara aqui para os nossos cruzamentos e começamos a ter uma surpresa muito positiva. Nós começamos a encontrar um gado com uma rusticidade, uma pelagem muito boa e um acabamento de carcaça perfeito, porque a gente procurava. Nós conseguimos ter um boi que suporta a nossa região aqui, que é uma região quente, uma região baixa. Nós conseguimos fazer com que ele tenha um casco bom, que ele não tenha problema de casco aí, o boi, então ele suporta bem. O gado tem entregado para a gente aqui um resultado muito bom. A gente procurava que conseguisse um resultado daquela carne que o mercado hoje está procurando. Esse é o gado que vai ser abatido essa semana. 14 meses de idade. Ué, não tem 2 anos. Boi, bezerro com carne de boi, moçada. Olha a qualidade aí. Ah, os frutos aí dos bois, Bons Mara, já é os filhos. Bezerrada, fêmea. Apartando hoje e pesando. Ó,
7.1 a média. Coisa de luxo. Meio sangue com Bons Mara, né? Esse é de Bons Mara, ferrou com vaca comercial. Vacada melhorada. Quantos arroba na desmama? A maioria aqui, ó, esses maiores passaram de 250. Bezerro cruzamento industrial, pai Bons Mara, mãe F1 Angus. Olha o peso. Bezerro, 7 meses e meio. A primeira de desmama dos Bons Mara, as bezerras fêmeas com 6 a 8 meses. As mais pesadas com 250 kg, 245, e as mais livianas com 225. 220, 225, 235 tem. E as mais, a mais pesada, a que mais pesou, pesou 260 kg. Mas na média vai dar uns 240 kg, com 7 e 8 meses. Essa aqui, esse lotezinho aqui é de fêmea, tá? With the Bons Mara, you don't need to jump around between breeds. If you do crossbreeding and try to make the best of heterosis, because the Bons Mara is a composite breed and it crosses very, very well, especially with Nelore. The calves are beautiful and really a big jump in genetic. Vejo o futuro do Bons Mara como muito, muito promissor, vejo com ótimos olhos. O que eu espero é isso, que todos os criadores façam bem feito e que possam cada dia mais investir mais na raça para que a gente melhore, na verdade, a pecuária, né? Eu não tenho que pensar na raça, a raça que eu gosto. Eu não gosto de Bons Mara, eu não gosto de nada. Eu gosto da pecuária, eu tenho que melhorar a pecuária. Então essa é uma coisa. E hoje o Bons Mara está mais do que comprovado que ele é uma raça para melhorar a pecuária. Eu não vejo dúvida.